Eu gostaria de agradecer mais uma vez a presença de todos vocês, da direção e a presença da supervisora do serviço pedagógico, tá? O colega coordenador lá do curso Edmir, Dali, e Jordão gravando aqui para vocês fazerem uma alta avaliação futuramente do canal do seu aluno. Quem não inscreveu, inscreva, né? Inscreva! Aos pais presentes aqui também, gostaria de agradecer, tá bom? Vamos chamar então o pessoal de quinta-feira, que é o 6MK e 6ML. Vamos fazer a última apresentação com eles, tá? Tudo bom, garoto. Agora vai! Nós temos aqui a participação da senhora Confina. Agora é só os ferros, ó. Maior da turma, vai? É o maior da turma. Olha lá, Daniel, destrói esse negócio aí. Ô, oh, lá, vai tocar lá.